Um bando de pobres confinados, aprontando a maior confusão. Vai ter muita intriga, a porrada vai lambrar. Se pudesse escolher, teriam nascido de novo. São pobres, mas são limpinhos. Jubirabiron. Agora chegou a hora do momento muito esperado. É a hora de fazer cocô na calçoleta. É a hora do paredão. Qual foi da Zarabia? Tá mandadão, hein? Mandado por quê, asninho de barba? Porque esse bagulho aí, ó, de querer levar paredão, mano. Tu é polícia? Qual foi? Ai, necresco, não me facilita! Paredão é pra cada um votar aqui, meu irmão, pra saber quem vai embora. Caraca, maluco, pancada, mano. Ah, na moral, relaxa a bundinha geral, porque antes do paredão vai rolar uma prova valendo o... Merreca! Pô, moleque, já vendi muito marreco, mané. Dava mó grana, tá ligado? Só que o bagulho era ilegal, quase fui parar no xilindró, mané. É merreca! Dentinho, ai meu Deus do céu. Mas você e Negrete parece que estão disputando pra ver quem é mais burro. Negrete. Ih, merreca é comigo mesmo. Eu trabalho pra caramba pra ter merreca, tá? Ai, mas a merreca aqui é diferente, o animal. É pra comprar as coisas da casa, né? Muito burro. Esse bagulho mesmo. Ai, obrigado, tio Guedes. Aí, dá pra parar com a groselha? Dá pra parar com o papinho em paralelo? Eu quero explicar aqui. Vai ter agora a prova do carro do ovo. Vocês vão pegar 30 ovos, 10 reais, freguesa. Sacanagem. Vão pegar 30 ovos de uma cartela cheia e passar pra uma cartela vazia. Atenção, os ovos estão atrás de vocês. Lembrando que não podem quebrar nenhum ovo sequer. Vocês estão preparados? Porra, com certeza, moleque. Ainda mais eu, que sou o cara mais antigo aqui do mercado ovográfico, moleque. Ah, eu também, dentinho. Pô, pode escrever, mané. Ih, ó, já até sei como é que vai ser a organização. VHS pega o ovo porque ele tem um dedo mais fino e rápido. Aí passa pro Negresco, que o Negresco também é rápido. E o Negresco dá pra Kedy, e a Kedy encaixa o ovo porque ela sabe fazer isso muito bem. Tá bom. Muito bonito você organizando aí. Mas e o Together? O Together, ele vai soltar o batidão pra ter ritmo, pô. Obviamente, não. Porra. E você vai fazer o quê, Dentinho? Vai ficar só olhando? Eu... Não, pô. Eu vou ficar falando pra você. Ah, então tá bom. Mas, Dentinho, e eu vou fazer o quê? Vou ficar olhando só? Claro que não, pô. Tem a chave principal. Tu vai apoiar a cartela. Abaixa aí. Perfeito, moleque! Agora sim! Estão preparados? Começou! Conseguiram! Porra, meu, aí, pra você. Aí, pra
Isso vai dar certo. Organização. Aí, na moral, tamo rico milionário. Falei que ia dar certo, pô. As adversidades só provam o quanto vocês estendem a mão ao próximo em meio às adversidades. A amizade prevaleceu em momentos de dificuldade. E porra, e aí? Tu viu isso que eu tô falando, mané? Eu entrei numa aqui agora de fazer poesia. Porra, eles tão achando que eu sou um Bilal, mano? Na moral. Vai todo mundo ver se eu tô na esquina, vai. Porra, plantar batata, potato. Vai plantar potato, porra. É mole. Os caras acham que eu vou falar poesia aqui. Eu sou outra vibe. Aí, boa. Aí, vou te dar o papo mesmo, seu Mohamed aí. Vou te dar o papo. Tu é vários poetas mesmo do poetizado, né? Tu vai umas palavras assim, que é tipo meio que dá pra fazer até funk, né, não? Tá muita gracinha pra lá e pra cá, muita bomanzada, muito papinho torto, muito guere-guere, pantufino, garpé de leite de copeira, espiga de milho queimada. É hora de botar o pezinho no chão. O líder Miltinho agora indica alguém para o paredão. Eita! E aí, desembucha, Miltinho. Quem você vai indicar? Sem o indicador. Lembrando que só poderão... Foda, né, mano? Mas quando foge a palavra que eu tinha pensado antes, eu me embanando. Agora vai ser pica. Lembrando